Jesus disse para aqueles que creem nele: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Esta é a promessa de Deus e é por isso que nós estamos aqui nessa triste, porém santa celebração, porque sabemos que Jean, Flávio, Maria Pedro estão lá com o Senhor, porque Ele é a ressurreição e a vida. Esse mesmo Jesus disse: não se turbe o vosso coração, fiquem inquietos, perturbados. Eu vou para a casa do Pai, eu vou para lá antes de vocês para preparar moradas para vocês, para que onde eu estou vocês possam estar também. Esse mesmo Jesus veio aqui à terra para que nós pudéssemos ter esta esperança e nos deixa na sua palavra uma promessa de que haverá um novo céu e uma nova terra.